Essa foi a primeira vez que a Tatiane doou sangue. E ela não pensou duas vezes quando entendeu qual era o objetivo. Eu achei interessante, porque eu nunca tinha parado para pensar na importância, né, da doação. Porque, na verdade, a gente doa, mas um dia também a gente pode precisar. E aí foi onde eu me coloquei no lugar de outras pessoas, que talvez eu poderia precisar. E a gente, como a gente vê sempre na televisão, que está faltando, então eu tive essa ação hoje. Tatiane faz parte do Grupo da Saúde da Igreja Universal. O projeto reúne pessoas de diferentes idades para doar sangue durante todo o mês de novembro. O objetivo é um só: salvar vidas. Nós fazemos isso duas vezes ao ano. Por quê? Porque é importante para o cristão amar o próximo. E amar o próximo não é só você falar da Bíblia para a pessoa. É o que mostra, na verdade, que nós amamos o próximo, não são as nossas palavras, são as nossas atitudes. No Hemocentro, o estoque está regular, mas toda a atenção está voltada para a chegada das férias e das festas de fim de ano. Nesse mês de novembro, nós estamos comemorando o Dia Nacional do Doador e, portanto, nós intensificamos as campanhas com as parcerias como essa com a Igreja Universal, que já ocorre há vários anos, inclusive nesse ano já é a terceira edição, com o objetivo de mobilizar um grande número de pessoas de maneira voluntária. Por quê? São parcerias que têm um poder de mobilização grande, de convencimento. O Banco de Sangue do Hospital do Câncer abriu as portas neste sábado para receber os voluntários. Aqui são realizadas, em média, 60 cirurgias por dia. As bolsas de sangue atendem estes pacientes e aqueles que fazem tratamento contra o câncer. Tanto os pacientes cirúrgicos que precisam fazer cirurgia para tratar o câncer, quanto os pacientes da hematologia que tratam leucemia, que transplantam medula, quanto os pacientes da pediatria, que têm diversos tipos de tumores, todos eles têm necessidade, com muita frequência, de ser transfundido para viver. Então, a gente precisa manter um estoque para a gente conseguir transfundir esses pacientes quando eles necessitam. E a não transfusão, muitas vezes, resulta em óbito. Então, a gente precisa manter o estoque de forma segura para salvar a vida desses pacientes todos os dias. A doação de sangue realizada pelo Grupo Saúde Universal acontece em todo o país ao mesmo tempo. Em junho deste ano, mais de 13 mil pessoas doaram e mais de 55 mil foram beneficiadas. A expectativa desta vez é que só em Goiás, mais de 2 mil pessoas recebam as bolsas de sangue coletadas. Jason é biomédico e faz parte do grupo da Igreja Universal. Ele entende, como ninguém, a importância desta doação. Uma atitude simples, mas que pode salvar várias vidas. Então, esse ato da doação de sangue, ele é muito importante, porque tem pessoas que estão nos hospitais hoje necessitando dessa doação. Pessoas que se acidentam nas rodovias e que necessitam da doação de sangue. Então, é uma atitude essencial que todos nós, cidadãos de bem, devemos exercer. Todo mundo, na verdade, quer ajudar. O ser humano, ele tem esse lado humano de querer ajudar o próximo. Isso já nasce com a gente. E quando nós despertamos, é melhor ainda, né? Um dia pode ser a gente. É verdade. Um dia nós podemos estar do outro lado precisando de ajuda. Aí é a hora de colher o que nós plantamos, né?